Beat the Thin. Bolas brancas. Ei, você só ganhou lenços. Calada, ainda posso tentar outra vez. Vamos ver, agora é minha última chance. Legal, prêmio 7 lenços. Que ótimo, tem, já são 6 lenços. Fica quieta! Me dê uns cupons, por favor. Aqui está, são 3 tentativas. Nossa, Kotaro, você também tinha cupons? Sim, meu pai comprou, é que eu tinha esquecido. Vamos, Kotaro, você consegue ganhar numa só jogada. Vamos lá, força, Kotaro. Deixa comigo. Eu tô preparado. Lá vou eu. 7º prêmio, 1 lenço. Oh. Ainda tem 2 chances. É isso aí, vai lá, Kotaro, de novo. Bom, lá vou eu de novo. Oi! Michel, o que você está fazendo? Não atrapalhe o Kotaro, ele está participando de um sorteio! Quê? E o que é um sorteio? Você tem que girar essa manivela. Se saírem as bolas coloridas, você ganha prêmios. Eu também quero tentar, legal! Sabe, eu acho que a Misha vai ganhar um prêmio. Só porque você é um anjo não quer dizer que vai ser fácil ganhar. Ah, eu vou tentar, lá vou eu, hein? Se sair a bola vermelha, você ganha um bom prêmio. Tá bom, eu vou conseguir, vocês vão ver, olha lá! Como tirou isso aqui, hein? Às vezes eu penso que é impossível, mas não é. Minha vizinha é um anjo. Certo, mas não é por isso que é algo especial. Misha é minha vizinha, simplesmente. É minha vizinha. Como divertir-se nas águas termais? Eu vou ganhar! Eu vou tentar. Eu vou ganhar 2 bolinhas! Que legal! Ai, ai! Eu não acredito! Com essas bolinhas você ganha o primeiro prêmio! Saiu o primeiro prêmio, estadia no hotel das águas termais. E além disso é um prêmio para 2 pessoas, acabaram de ganhar 2 estadias! Fala sério, hein? O que eu fiz foi impressionante! É muito impressionante! Olha, Misha, se cada prêmio é para 2 pessoas, então podem ir 4 pessoas! Ei, isso é muito bom! Legal! Então dá pra gente ir todo mundo junto! Misha, escuta, nós podemos ir, vai, deixa. Ah, mas é mais legal se for todo mundo junto. Ah, Kotaro. Bom, pode ser. O que foi, Kotaro? Nós vamos, não é? É que eu tenho aulas de verão. Como assim? Do que é que você está falando? A Misha se esforçou tanto para ganhar esse prêmio e você vai perder essa chance? É como limpar o corpo e a alma, entendeu? Além disso, eu tenho percebido que ultimamente você anda muito cansado. Como é que é? Quer dizer que o Kotaro tá cansado? Ah, não! Você tem que ficar com esses pragas termal pra limpar o portão! Você que é a culpada do cansaço dele, Misha! Não é mesmo, Uematsu? Você também acha isso? Mas... Ai, vai me dar tanta vergonha de ficar com o Kotaro nas águas termais! Kotaro, você tem que ir junto com a gente, vai! Ai, eu não sei... Se o Kotaro for, eu também vou!
que estão planejando uma viagem às águas termais para descansar e se divertirem. O que são águas termais? Isso é o que eles acham. Shia, chegue antes desse anjo novato e envie esses garotos pelo caminho da infelicidade. Tá bom. Os prêmios dessa loja são ótimos. 3 dias num super hotel, incluindo o trem noturno. Puxa vida, eu achei muito legal que seu pai decidiu ir com a gente, Kotaro. A Misha tá demorando muito. Ela disse que ia chegar antes, mas daqui a pouco o trem já tá aí. Kotaro! Hã? Aí! Misha! Você tá me machucando! Ai, Misha! Você não tá vendo que tá machucando o Kotaro? Kotaro, eu tava te machucando, é? É, Misha. Só um pouquinho. Ai, então desculpa. Nossa, Misha, essa daí é toda a sua bagagem? Ah, é isso mesmo. A caminho do céu. Tem muita coisa aí dentro. Estação de trem. E o dinheiro, Nia? Ah, não temos outra saída, senão usar suas habilidades. Muito bem, vamos. Mas o que foi? Ai, desculpa, é que eu tô muito fraca. Eu não consigo fazer viagens longas. Misha, que vergonhoso. Para de fazer isso. Kotaro, vem aqui ver comigo. Misha, o que você está fazendo com ele? Não pode, vem. Vem aqui ver na janela. Tia querida. Oi. Um longo caminho nos aguarda. Eu sei, mas eu vou aguentar. Finalmente chegamos. Vou até a recepção para fazer nosso registro. Chegamos às famosas águas termais! E eu vou ser o primeiro a entrar! Vamos nessa! Você não precisa abraçar ela toda hora, né? Podemos nos dividir nos 2 quartos como quisermos. Eu só sei que fica com o Pode ser que Deus permita, mas eu, Kobashi, não vou permitir! O Misha, sabe o que eu acho? Que é melhor os homens ficarem com os homens e as mulheres ficarem com as mulheres, tá bom? Assim tudo bem. Além disso, a Uematsu disse que acha você muito, muito legal. Ora, não invente, tem! Ah, por mim tudo bem. Eu gosto dela, ela é muito legal. O quê? O que você está dizendo, Misha? Então a gente pode ficar junta, não é? Que quarto espaçoso! E olha só quantos doces! Ai, que televisão legal! Olha só! Ai, olha só essa vista! Ai, que montanha mais bonita! Fala demais. Está muito emocionada. Parece até uma criança. Toma. Ah, obrigada, Kobashi. Que delícia. É uma ideia muito boa tomar um belo chá. Sabe o que é? Misha, o que quer falar? Eu queria saber o que você gosta de fazer. É que a gente não conversa muito e eu queria saber mais sobre você, sabe? Gosto de jogos. Também estou tendo aulas de balé, piano e violino. Isso é fantástico! Não é tão fantástico assim, né? E me fala de você, o que você gosta de fazer? Ah, o que eu gosto de fazer? Eu gosto do vento. Eu gosto muito de sentir o ar. Quando eu sinto o ar no meu rosto, tenho muita vontade de sair voando. Realmente, os anjos são muito estranhos. Ah, o ar da montanha é muito fresco.
E aí, Kotaro, você tá afim de nadar? Kotaro? Mas o que você tá fazendo, Kotaro? Eu tô estudando. Assim não dá! Você não pode vir pra cá e ficar estudando! É que hoje eu faltei às aulas de verão. Além disso, tenho muita lição acumulada. Kotarinho! Misha, o que você tá fazendo aí? Misha! O que você está fazendo aí? Quando você desapareceu, sabia que encontraria você aqui! Pois é. É incrível, mas o Kotaro estava mesmo estudando. Não tem outro jeito, não sou inteligente como você. Aqui as águas termais são mistas, homens e mulheres ficam juntos. Não é verdade. Não. É só brincadeira. Por favor, para com isso, sem brincadeira. Kotaro, já que nós viemos até aqui, temos que lavar muito bem o nosso corpo e a nossa alma. Tá, já entendi, tem. Isso mesmo, temos que lavar tudo muito bem. Nossa, o que houve, Misha? Tá tudo bem? Sabe o que é? Que eu esqueci uma coisa, mas eu já volto, hein? Lavar bem o corpo e a alma. Pita Ten. Pita Ten. Não tem ninguém, que sorte! O primeiro é Ten Ayanokoi! Lá vou eu! Ten, você tem que se lavar antes de entrar. Você parece um velho. Anda! Vem logo! Que delícia! Que bom! Isso aqui é o paraíso! Puxa vida! Onde será que a Misha foi parar? Ai, cadê? Achei! Agora eu vou fazer o Kotaro se sentir muito melhor! Ela está demorando muito. Não acho que... Será que a Misha está com os homens junto com o Kotaro? Agora eu vou tomar aquele banho! Oi, Kobashi! Misha, por que é que você faz essas coisas? Desculpa! Aonde você vai agora? Eu vou tirar o cascão dele. Misha, o que você vai fazer? Eu vou lavar o corpo e a alma do Kotaro. Vou lavar aqui, e depois aqui, e aqui. Que jeito estranho de se lavar. É assim que lava o corpo e a alma? É um boneco mágico. O corpo e a alma são uma coisa só, sabia? Não sei. Decididamente, eu não entendo nada de anjo. Não é por nada não, Kotaro. Mas acho que tá exagerando um pouquinho, amigo. Kotaro! Agora sim! Kotaro vai se sentir muito melhor! Misha, se você não se banhar, vai acabar pegando um resfriado! Não se preocupa comigo! É mais importante fazer o Kotaro se sentir bem melhor! Kotaro! O que aconteceu? Você está bem? Me parece que o boneco do anjo seria perfeito para usar no inferno. Ele seria bem útil. Esse anjo pode ser mais forte do que parece. Pronto, já saiu encardido! A Misha é muito bonita e tem a pele bem branquinha. Que banho gostoso! É verdade!
Águas Termais Yamanami, um banho de beleza. Kotaro! Kotaro! Já sei, é melhor eu chamar um médico agora mesmo! Shia, eu quero que faça algum mal a esse garoto, entendeu? Tá. Oi, Tem, que bom te ver. Você já tomou banho? Ah, Misha, que bom que você tá aqui. O Kotaro tá muito mal. O que tá fazendo? Ué, tô fazendo mal pra ele. Não, e assim a única coisa que ele vai sentir é uma pequena dorzinha. Você tem que fazer melhor. Kotaro, Kotaro, fala comigo, fala comigo. O que aconteceu? Fala comigo. Com você fazendo é pior. Por favor, acorda, Kotaro! Kotaro! O que aconteceu com você? Acorda! Fala logo comigo! Me conta o que aconteceu com o Kotaro! Fala logo! Diga que foi ela! Muito prazer, meu nome é Shia. O que tá fazendo? E agora, quando ele vai conseguir abrir os olhos? Não sei. Eu sei lá, pergunte a você mesma. Eu quero que ele volte a ser como ele era antes. Eu não posso fazer isso. Claro que não. Mas por quê? Mas que boa. Kotaro. Eu sinto muito. Não quero. Kotaro, por favor. Nossa, Misha, mas o que foi que aconteceu? Kotaro, que bom que você está bem! Ai, que pena, não é? Ai, que legal! Puxa, é a mesma garota da outra vez. Misha, você conhece ela? Meu nome é Shia. Eu sou Kotaro Higuchi. Ah, não! Agora o Uematsu que desmaiou! Ah, Koboshi! Ai, que bobagem! É melhor ir embora! Kotaro, é você? É, sou eu. Você tá bem? Eu não... Você ficou muito tempo no banho e desmaiou. O quê? Quer dizer que você me viu? Você me viu nua! Não precisa se preocupar, Koboshi. A Misha trouxe você até aqui. Ninguém te viu. Então, você está bem? Que vergonha. Fica tranquila, Koboshi. Olha, a Misha foi buscar gelo e o Tem foi comprar alguma coisa para beber. Eu queria me desculpar, Kotaro. Viemos aqui para nos divertir e eu só causei problemas. Eu sinto muito. Para com isso. Olha, de todas as garotas, você é de quem eu mais gosto, Koboshi. Além disso, é com quem eu converso mais. Obrigada, já me sinto muito melhor porque você estava me abanando. Verdade? Uematsu, você já acordou? Vê se não desmaia mais no banho. Senão eu vou ter que te ver sem roupa de novo. O que você está dizendo? Oi! Tô brincando, eu não vi. Vamos jogar. Shia, por que tá aí sentada, hein? É que eu acabei ficando aqui sozinha.
Ficou sozinha? É, e eu não sei nem pra onde ir agora. Ai, eu já sei o que fazer. Por que não vem pro nosso quarto com a gente, hein? Já voltei! Você é a mesma menina da outra vez. O que está fazendo aqui? Tia me disse que ficou sozinha e por isso eu trouxe ela pra ficar aqui com a gente. Meu nome é Tia. Posso ficar aqui junto com vocês? É claro que pode ficar com a gente, não é mesmo, Kotaro? Então vamos jogar! E com certeza vamos jogar cartas! Não, nada de cartas! Vamos jogar dominó chinês! Eu não conheço as regras, Tei! Não importa, não precisa jogar, já estamos em quatro mesmo! Mas por quê? Você é tão ruim comigo! Já que viemos até aqui, vamos jogar um pouco de tudo! Isso vai ser muito legal! Uhum. Então vamos jogar sete pontos com o baralho! Não, isso é chato! Vamos jogar canastra! Mas por quê? Não sei por quê, mas ela é muito estranha. Ah, o que, que a gente vai jogar, hein? Me ensina que eu não sei Olha, nada. Vamos jogar canastra. Eu não vai, quero é jogar legal. Canastra. Não quero. Oi, Kotaro. Bom dia. Foi muito legal. Nós estamos chegando. Misha. Olha, você esqueceu o seu almoço. Ah, é mesmo? Tem razão. Kotaro, Shia não tem casa e a partir de hoje vamos morar juntas. Seria legal se ela pudesse preparar o seu almoço. Ela cozinha muito bem. Você precisa ver as coisas que ela faz. Acho que agora nós seremos vizinhos, Kotaro. Ah, vizinhos. Vamos, três, todas juntos. Vem comigo, vem. Bom dia pra vocês. Um demônio juntos. Cenas do próximo episódio. Achei estranha, né? Você acha? Ela cozinha, lava, varre, faz tudo lá em casa. Ela parece um anjo. Ei, o anjo aqui sou eu, hein? É, já sei. Tia tá procurando emprego, sabia? Tá procurando emprego? É, pra ter dinheiro dela. É uma garota linda. No próximo episódio, como procurar emprego? Ô, Misha, como você se mantém? Titi Pui Pui Su. Que isso? Como procurar emprego?